Peixes, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Você estará muito decidido hoje. Enfrente as suas preocupações. Fazer uma massagem e cuidar do seu corpo permite recarregar suas baterias. Pense nisso também. Humor. Com razão, você sente que os outros estão tentando tirar vantagem de você. Não se deixe levar por elogios. Amor. Você vai achar muito mais fácil compartilhar seus sonhos, seus planos e seus ideais. O seu parceiro vai estar aberto e flexível. A reconciliação à vista se você tem evitado alguma pessoa recentemente. Dinheiro. Há previsão de mudanças, mas não há nenhuma necessidade de se preocupar. Nada vai comprometer os seus planos. Trabalho. Leve o tempo que precisar para resolver um problema legal antes que ele paralise seu trabalho. Tenha um bom dia, peixes. Até amanhã.